is the life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by, it doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling but the feeling is all gone. I could take you back to my youth and show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung desperately, the other ring of my wrist is gold, pairing with the light it holds. When I return from my spinning bones, I'm remembering the words you told me. Hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. Salve, rapaziada, tranquilidade? Como é que vocês estão aí, de boa? Hoje já é outro dia e estamos no segundo dia de testes do que vai acontecer aqui hoje. O que a gente fez hoje, eu não vi nada igual no YouTube. Hoje nós vamos testar a antena YAG para o Mi Repeater 2 da Xiaomi. E todo mundo que tem Telo sabe que é um equipamento essencial para os voos. A ideia desse teste é seguir o Telo com o Mavic Mini o caminho todo. No Telo, eu uso o aplicativo Telo FPV, mas a sua telemetria não é muito confiável, pois já fiz vários testes e cada vez dá uma distância diferente. Decidi então acompanhar o Telo usando o Mavic Mini e o aplicativo Drone VR+. O Telo foi a 30 metros de altura no seu limite e ele sofre muita influência do vento, e por isso é tão complicado acompanhar ele com o Mavic Mini. Além disso, também fiquei com muito medo de acontecer um acidente ou algo parecido. Tem que ressaltar que esse voo foi feito no modo vídeo, foi um voo tranquilo e bem pensado. A ideia aqui não é bater um recorde de distância, e sim um teste de distância, até onde dá para ir com o Telo voando confortável, no modo vídeo e sem correr o risco de perder o drone. Este teste só deu certo porque o Júnior do canal Melhor Ângulo me ajudou em tudo, e lá no canal dele tem um vídeo teste também onde a gente foi mais longe do que neste vídeo de agora. Eu vou deixar o link do canal dele no card aí em cima e também vou deixar tudo na descrição do vídeo, beleza? É claro que a intenção desse teste é chegar o mais longe possível com qualidade e converter isso tudo num FPV incrível com o Telo. Neste teste, o Telo está original. As únicas alterações feitas foram no Mi Repeater 2, que está com uma antena YAG. Para quem é apaixonado pelo Telo, assim como eu sou, ver imagens assim enchem os olhos. Já estamos passando dos 300 metros de distância e tá tudo bem até aqui. Eu vou ampliar o vídeo onde está a distância do aplicativo Drone VR+, para vocês conferirem aí até onde a gente foi, beleza?
Nosso objetivo era alcançar 500 metros. Chegamos a 585 e ficamos muito satisfeitos. Decidimos voltar o telo no modo vídeo, tranquilo. Mas mano, é muito difícil acompanhar um drone com outro drone. Só quem já tentou fazer isso sabe a complexidade que é. Vou marcar com uma seta onde nós estamos. Então mesmo que você pense que eu fraudei esse vídeo, dá uma olhada na distância que a gente chegou com o telo. Então faz o seguinte, mano. Respeita o telo, caralho. E o telo é sim o melhor primeiro drone do mundo. E dá pra fazer FPV por menos de 700 reais, beleza? Se eu fiz, você pode fazer também. Tá tudo aí no canal. Passo a passo, desde o primeiro vídeo eu tô contando essa história sobre fazer FPV com o telo, e esse hobby se tornou uma terapia, drone terapia, onde a pesquisa e a dedicação em aprender algo novo me possibilitaram ter experiências incríveis com o telo. Se você caiu nesse vídeo de paraquedas, dá uma moral pro canal aí, pô, se inscreve no canal, deixa um comentário e a gente vai trocando ideia aí. Foram só os primeiros testes de muitos que virão. E com certeza vai melhorar muito a experiência de fazer FPV com o telo. Curte aí o final do vídeo e valeu, tamo junto.